Sabe aquele console dos sonhos ou aquele game que você sempre quis? Você encontra na loja mais completa de games de BH. Venda de Xbox One, PlayStation 4, Nintendo Switch, acessórios e muito mais, e com um preço que cabe no seu bolso. BH Games, aqui a gente realiza o seu sonho. Fala aí, senhoras e senhores, tudo bom com vocês? Aqui quem fala é o Léo e você tá aqui no blog Ralé e tá no ar mais um Ralé News, edição da Hora do Almoço. Bom apetite! Bom, galera, vamos lá para um vídeo que eu não trago já tem um bom tempo, que são as ofertas da semana, galera. E queria falar para vocês também, para dar aquela moral pro canal, deixar o seu like que tá ajudando muito o blog Ralé a crescer. Mas vamos lá, galera, as ofertas hoje são... foram cedidas aí pelo site do Windows Club, galera. E tamo aqui, a gente garimpando, né, as melhores ofertas. E sem muitas delongas, você que aí que tá com a sua graninha guardada pra comprar aquele jogo que você tá afim. Lembrando que todos os jogos que estão aqui também estão na loja do blog Ralé no Mixer, tá? Então quando eu estiver fazendo live lá, cola lá pra... comprar o seu jogo comigo. Vamos começar e vamos falar as principais. Eu vou deixar o link pra vocês, tá, galera? Nem são tantas assim, mas vamos começar com Batman Arkham Knight, saindo por R$90 na live dos Estados Unidos. Ela tá custando só $10, né? Se bem que o preço que tá o dólar, meu Deus do céu. Batman Arkham Knight Premium Edition, R$140, e o Season Pass saindo a R$50. Dying Light The Following Enhanced Edition, edição melhorada, R$32,25. Já o Dying Light, galera, R$39,50. Vamos para a próxima oferta? The Elder Scrolls Online, saindo a R$120. The Elder Scrolls Online Somerset, R$86,40. Cara, eu nunca vi um jogo ficar tanto tempo assim com preço... relativamente alto, né? Quanto tempo a gente tem de GTA V, ele tá saindo aí a R$96,85. Vamos para a próxima oferta, né? Grand Theft Auto 5 Premium Online Edition, edição Premium Online, né? R$165. Vamos para a próxima? Lego City Undercover, saindo a R$75. Você que quer presentear o seu Kids aí, ou então você mesmo que curte, é uma boa oferta, uma graninha até interessante para você gastar nesse jogo. Terra-média, Sombras da Guerra. Falar nisso, eu estou na metade do meu, preciso terminar. Game of the Year Edition, saindo a R$90, galera. Mortal Kombat XL, olha só, você consegue comprar na minha loja também, saindo a R$60, viu? E para finalizar, Sea of Thieves, saindo a R$129,96. Lembrando aqui, galera, quando você for ver essas ofertas, que tudo que tiver marcado com asteriscozinho do lado são otimizados para Xbox One X. E alguma oferta te chamou a atenção? Como eu falei pra vocês, fiquem ligados na live que eu tô fazendo no Mixer, que é o mixer.com/blogralé, porque toda vez que eu estiver online, você consegue lá no mesmo horário, na mesma hora, mandar mensagem pra mim e falar assim: Léo, quero comprar tal jogo. Já disponibilizo pra você e você já baixa automaticamente no seu Xbox, beleza? No mais, eu espero que vocês tenham curtido essa matéria. Pra você que não é inscrito no canal, se inscreve, deixa o seu like, como eu falei pra vocês. Pra você que ainda não me segue nas redes sociais, Twitter, Facebook, Instagram, blogralé. Aliás, o Facebook, que é o Blog Ralé Oficial, corre lá pra você entrar. Eu tô sorteando um Minecraft e vai entrar mais uma promoção no ar também, galera. Então, vou sortear o NFL 18 pra vocês, tá? Então, corre pra seguir o Blog Ralé Oficial lá no Facebook, tá? Já eu anuncio pra vocês. No mais, fiquem com Deus, divulgue esse vídeo aí, tamo junto e misturado. Aquele abraço, valeu!